Sobrinho. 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 Triste. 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 Pato. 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 Dizer. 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 Conhecer. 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 Legal. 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 Pé. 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 Sentar. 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 Feio. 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 Através. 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 Sobrinho. Sobrinho. Triste. Triste. Pato. Pato. Dizer. Dizer. Conhecer. Conhecer. Legal. Legal. Pé. Pé. Sentar. Sentar. Feio. Feio. Através. Através. Desculpa. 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 Urso. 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 Longo. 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 Empurrar. Empurrar. Empurrar.
empurrar, osso, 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 moeda, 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 academia, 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 golfinho, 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 comida, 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 descansar, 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 desculpa, desculpa, urso, urso, longo, longo, empurrar, empurrar, osso, osso, moeda, moeda, academia, academia, golfinho, golfinho, comida, comida, descansar, descansar, forte, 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 passar, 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 outono, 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 difícil, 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 com licença, com licença, com licença, com licença, dedo, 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 vegetal, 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 mensagem, mensagem,
Mensagem. Mensagem. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Degrau. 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 Forte. Forte. Passar. Passar. Outono. Outono. Difícil. Difícil. Com licença. Com licença. Dedo. Dedo. Vegetal. Vegetal. Mensagem. Mensagem. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Degrau. Degrau. Aluna. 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 Escrever. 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 Cozinhar. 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 Inferior. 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 Bebida. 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 Tênis. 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 Frio. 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 Estude. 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 Exposição. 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 Juntos. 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 Aluna. Aluna. Escrever. Escrever. Cozinhar.
cozinhar, inferior, inferior, bebida, bebida, tênis, tênis. Frio, frio, estude, estude, exposição, exposição, juntos, juntos. Mãe, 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 casal, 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 casal. Apagador, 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 fábrica, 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 fábrica. Ponto, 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 caderno, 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 caderno. Guarda, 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 osso, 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 osso. Nadar, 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 ótimo, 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 ótimo. Mãe, mãe, casal, casal, apagador, apagador, fábrica, fábrica. Ponto, ponto, caderno, caderno, guarda, guarda, osso, osso. Nadar, nadar, ótimo, ótimo,
cedo, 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 caro, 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 caro. Pulgar, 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 quer, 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 quer. Fino, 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 par, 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 par. Lento, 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 mentira, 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 mentira. Voa, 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 dinheiro, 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 dinheiro. Cedo, cedo, caro, caro, pulgar, pulgar, quer, quer. Fino, fino, par, par, lento, lento, mentira, mentira. Voa, voa, dinheiro, dinheiro, placa, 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 placa. Compreendo, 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 compreendo. Esporte, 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 esporte. Claro, claro, claro,
Claro. Grande. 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 Para trás. Para trás. Para trás. Para trás. Perna. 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 Viver. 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 Frango. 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 Preto. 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 Placa. Placa. Compreendo. Compreendo. Esporte. Esporte. Claro. Claro. Grande. Grande. Para trás. Para trás. Perna. Perna. Viver. Viver. Frango. Frango. Preto. Preto. Bombeiro. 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 Amarelo. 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 Joelho. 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 Ter. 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 Tubarão. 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 Preocupação. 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 Molhado. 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 Sala de aula. Sala de aula.
sala de aula, sala de aula, mandar, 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 mandar. Senhorita, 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 bombeiro, bombeiro, amarelo, amarelo. Joelho, joelho, ter, ter, tubarão, tubarão, preocupação, preocupação. Molhado, molhado, sala de aula, mandar, mandar, senhorita, senhorita. Cheio, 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 toque, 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 toque. Azul, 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 fêmea, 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 fêmea. Chuteiras, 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 lavar, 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 lavar. Cura, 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 nariz, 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 nariz. Tigela, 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 grosso, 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 grosso. Cheio, cheio, toque, toque, azul,
azul, fêmea, fêmea, chuteiras, chuteiras, lavar, lavar, cura, cura, nariz, nariz, tigela, tigela, grosso, grosso, comer, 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 gás, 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 açúcar, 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 presente, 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 ponte, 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 fumaça, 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 vejo, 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 prisão, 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 veja, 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 cadeira, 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 comer, comer, gás, gás, açúcar, açúcar, presente, presente, ponte, ponte, fumaça, fumaça, vejo, vejo, prisão, prisão, veja, veja, cadeira, cadeira,
Selvagem. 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 Bonita. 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 Vender. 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 Trancar. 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 Memória. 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 Livro. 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 Quente. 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 Aguarde. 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 De volta. De volta. De volta. De volta. Cavalo. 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 Selvagem. Selvagem. Bonita. Bonita. Vender. Vender. Trancar. Trancar. Memória. Memória. Livro. Livro. Quente. Quente. Aguarde. Aguarde. De volta. De volta. Cavalo. Cavalo. Falar. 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 Lápis. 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 Tia. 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 Elogio. Elogio. Elogio.
elogio, leão, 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 batata, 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 elefante, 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 geleia, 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 cor, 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 bolsa, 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 falar, falar, lápis, lápis, tia, tia, elogio, elogio, leão, leão, batata, batata, elefante, elefante, geleia, geleia, cor, cor, bolsa, bolsa, mudança, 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 sujo, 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 baixa, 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 em, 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 sorriso, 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 avô, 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 precisar, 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 rápido, rápido,
Rápido. Rápido. Dança. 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 Venha. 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 Mudança. Mudança. Sujo. Sujo. Baixa. Baixa. Em. Sorriso. Sorriso. Avô. Avô. Precisar. Precisar. Rápido. Rápido. Dança. Dança. Venha. Venha. Experimentar. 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 Fortuna. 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 Herói. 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 Somente. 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 Escolher. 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 Policial. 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 Alegria. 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 Val. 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 Transportar. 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 Porta. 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 Experimentar. Experimentar. Fortuna. Fortuna. Herói.
herói, somente, somente, escolher, escolher, policial, policial, alegria, alegria, val, val, transportar, transportar, porta, porta, jardim, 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 palco, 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 responda, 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 jantar, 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 amiga, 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 patrão, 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 pensar, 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 borboleta, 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 café da manhã, café da manhã, café da manhã, café da manhã, almoço, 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 jardim, jardim, palco, palco, responda, responda, jantar, jantar, amiga, amiga, patrão, patrão, pensar, pensar, borboleta, borboleta, café da manhã, café da manhã, almoço, almoço,
doces, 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 pequeno, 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 bravo, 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 rato, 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 fresco, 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 vitória, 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 latido, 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 sonho, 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 cantar, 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 tio, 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 doces, doces, pequeno, pequeno, bravo, bravo, rato, rato, fresco, fresco, vitória, vitória, latido, latido, sonho, sonho, cantar, cantar, tio, tio, ovo, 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 verifica, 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 puxar, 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 ponto, ponto, ponto,
ponto, costa, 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 baixo, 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 apreciar, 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 camisa, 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 pescoço, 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 comprar, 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 ovo, ovo, verifica, verifica, puxar, puxar, ponto, ponto, costa, costa, baixo, baixo, apreciar, apreciar, camisa, camisa, pescoço, pescoço, comprar, comprar, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, voleibol, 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 orelha, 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 pugás, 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 futebol, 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 amor, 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 jaqueta, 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 saia, saia,
saia, saia, pegue, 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 giz, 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 ficar de pé, ficar de pé, voleibol, voleibol, orelha, orelha, pugás, pugás, futebol, futebol, amor, amor, juqueta, juqueta, saia, saia, pegue, pegue, giz, giz, amargo, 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 bode, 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 assar, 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 romance, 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 coelho, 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 lição, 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 filho, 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 maçã, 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 fora, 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 enviar, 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 amargo, amargo, bode, bode, assar,
assar, romance, romance, coelho, coelho, lição, lição. Filho, filho, maçã, maçã, fora, fora, enviar, enviar. Visita, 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 chapéu, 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 chapéu. Por aí, por aí, por aí, por aí, vai, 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 vai. Acertar, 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 pai, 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 pai. Crescer, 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 golpe, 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 golpe. Doente, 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 mate, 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 mate. Visita, visita, chapéu, chapéu, por aí, vai, vai. Acertar, acertar, pai, pai, crescer, crescer, golpe, golpe. Doente, doente, mate, mate,
Segue. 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 Régua. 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 Músculo. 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 Ódio. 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 Bombear. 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 Dentista. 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 Sobrinha. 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 Imenso. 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 Casar. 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 Peixe. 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 Segue. Segue. Régua. Régua. Músculo. Músculo. Ódio. Ódio. Bombear. Bombear. Dentista. Dentista. Sobrinha. Sobrinha. Imenso. Imenso. Casar. Casar. Peixe. Peixe. Manter. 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 Flor. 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 Sanduíche. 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 Carne. Carne. Carne.
carne, vaca, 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 orgulho, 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 esperança, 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 humano, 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 interruptor, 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 novamente, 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 manter, manter, flor, flor, sanduíche, sanduíche, carne, carne, vaca, vaca, orgulho, orgulho, esperança, esperança, humano, humano, interruptor, interruptor, novamente, novamente, cola, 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 depois de, depois de, depois de, depois de, clima, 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 louco, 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 cinzento, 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 mão, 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 costeleta, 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 rocha, rocha,
rocha, rocha, cultar, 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 pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, cola, cola, depois de, clima, clima, louco, louco, cinzento, cinzento, mão, mão, costeleta, costeleta, rocha, rocha, cultar, cultar, pedir emprestado, pedir emprestado, pagar, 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 concede, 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 conversa, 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 professor, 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 seco, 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 fácil, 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 encontrar, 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 castanho, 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 pimenta, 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 refeição, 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 pagar, pagar, concede, concede, conversa,
Conversa. Professor. Professor. Seco. Seco. Fácil. Fácil. Encontrar. Encontrar. Castanho. Castanho. Pimenta. Pimenta. Refeição. Refeição. Ervilha. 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 Dente. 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 Cor. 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 Família. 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 Contar. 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 Beisebol. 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 Caçar. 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 Contra. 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 Pobre. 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 Roupas. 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 Ervilha. Ervilha. Dente. Dente. Cor. Cor. Família. Família. Contar. Contar. Beisebol. Beisebol. Caçar. Caçar. Contra. Contra. Pobre. Pobre. Roupas. Roupas.
dirigir, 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 calça, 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 torre, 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 torre. Relógio, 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 chegar, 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 chegar. Porco, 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 dormir, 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 dormir. Formiga, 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 viagem, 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 viagem. Buraco, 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 dirigir, dirigir, calça, calça. Torre, torre, relógio, relógio, chegar, chegar, porco, porco. Dormir, dormir, formiga, formiga, viagem, viagem, buraco, buraco. Saltar, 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 sozinho, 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 sozinho. Pel, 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 antes, antes, antes,
antes, cronograma, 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 medo, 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 imagem, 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 usar, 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 faca, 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 tor, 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 saltar, saltar, sozinho, sozinho, pele, pele, antes, antes, cronograma, cronograma, medo, medo, imagem, imagem, usar, usar, faca, faca, tor, tor, avô, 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 pausa, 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 médico, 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 sangue, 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 tartaruga, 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 filha, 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 rir, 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 conforme, conforme,
Conforme. Conforme. Eu vou. Eu vou. Eu vou. Eu vou. Barbeiro. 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 Avô. Avô. Pausa. Pausa. Médico. Médico. Sangue. Sangue. Tartaruga. Tartaruga. Filha. Filha. Rir. Rir. Conforme. Conforme. Eu vou. Eu vou. Barbeiro. Barbeiro. Vivo. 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 Choro. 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 Caminhar. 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 Prata. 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 Ambos. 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 Nublado. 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 Fique. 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 Águia. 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 Mover. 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 Chão. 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 Vivo. Vivo. Choro. Choro. Caminhar.
caminhar, prata, prata, ambos, ambos, nublado, nublado, fique, fique, águia, águia, mover, mover, chão, chão, gritar, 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 oficial, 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 pergunte, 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 velho, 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 desenhar, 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 orar, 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 atrás, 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 obrigado, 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 verde, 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 braço, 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 gritar, gritar, oficial, oficial, pergunte, pergunte, velho, velho, desenhar, desenhar, orar, orar, atrás, atrás, obrigado, obrigado, verde, verde, braço, braço,
cortar, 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 estômago, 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 velozes, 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 doce, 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 fritar, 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 muito, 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 ferver, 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 ver, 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 faço, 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 ombro, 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 cortar, cortar, estômago, estômago, velozes, velozes, doce, doce, fritar, fritar, muito, muito, ferver, ferver, ver, ver, faço, faço, ombro, ombro, contagem, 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 pão, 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 socorro, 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 gostar, gostar, gostar,
gostar, morrer, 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 arroz, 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 gato, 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 exame, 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 gravata, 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 agora, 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 contagem, contagem, pão, pão, socorro, socorro, gostar, gostar, morrer, morrer, arroz, arroz, gato, gato, exame, exame, gravata, gravata, agora, agora, dar, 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 peito, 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 ensinar, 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 língua, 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 olho, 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 ligar, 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 azidar, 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 cotovelo, cotovelo,
cotovelo, cotovelo, certo, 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 certo. Bicicleta, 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 dar, dar, peito, peito. Ensinar, ensinar, língua, língua, olho, olho, lugar, lugar. Azidar, azidar, cotovelo, cotovelo, certo, certo, bicicleta, bicicleta. Água, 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 terminar, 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 terminar. Alto, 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 vestem, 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 vestem. Feliz, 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 garfo, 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 garfo. Tesouras, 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 ler, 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 ler. Escova, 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 aeronave, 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 aeronave. Água, água, terminar, terminar, alto,
alto, vestem, vestem, feliz, feliz, garfo, garfo. Tesouras, tesouras, ler, ler, escova, escova, aeronave, aeronave. Corpo, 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 convite, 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 convite. Ampla, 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 reposa, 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 reposa. País, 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 segredo, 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 segredo. Aprender, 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 enfermeira, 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 enfermeira. Dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé, jovem, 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 jovem. Corpo, corpo, convite, convite, ampla, ampla, repousa, repousa. País, país, segredo, segredo, aprender, aprender, enfermeira, enfermeira. Dedo do pé, dedo do pé, jovem, jovem,
Bravo. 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 Esperar. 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 Rã. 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 Leva. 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 Pintura. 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 Querida. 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 Carne de porco. Carne de porco. Carne de porco. Carne de porco. Mosca. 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 Pipa. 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 Cão. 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 Bravo. Bravo. Esperar. Esperar. Rã. Rã. Leva. Leva. Pintura. Pintura. Querida. Querida. Carne de porco. Carne de porco. Mosca. Mosca. Pipa. Pipa. Cão. Cão. A floresta. A floresta. A floresta. A floresta. Preencher. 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 Ausente. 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 Virar. Virar. Virar.
virar, trabalho, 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 voto, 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 barato, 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 volta, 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 colocar, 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 ventoso, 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 a floresta, a floresta, preencher, preencher, ausente, ausente, virar, virar, trabalho, trabalho, voto, voto, barato, barato, volta, volta, colocar, colocar, ventoso, ventoso, por, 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 cozinha, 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 leite, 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 fraco, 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 mesa, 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 mau, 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 serpente, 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 boca, boca,
boca, boca, dados, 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 anel, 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 por, por, cozinha, cozinha, leite, leite, fraco, fraco, mesa, mesa, mau, mau, serpente, serpente, boca, boca, dados, dados, anel, anel,